Então hoje vamos falar um bocadinho sobre implantes dentários. É um dos tratamentos mais requisitados pela nossa clínica. No fundo, o implante dentário visa substituir um dente perdido e basicamente é feito em duas fases. A primeira fase é a colocação da raiz propriamente dita, que é o implante, que é feito de titânio, pode ser de cerâmica também hoje em dia. Este implante é feito sob anestesia local, portanto é um tratamento ultra simples. Na maioria das vezes, quando as condições são ótimas, é um tratamento tão rápido como, por exemplo, uma restauração de um dente. E ao fim de alguns meses, depois das células do nosso organismo tornarem esta raiz parte do nosso organismo, o dentista vai colocar uma coroa de cerâmica por cima do implante e torná-lo completamente fixo. É um tratamento ultra, ultra simples e também extremamente confortável do ponto de vista mastigatório, estético também. Portanto, é o melhor tratamento que hoje em dia podemos fazer para colocar dentes.